Assista essa partida completa lá na twitch.tv/canalvegames. E galera, não esqueça de deixar o seu like neste vídeo. Também se inscrever no canal se você é novo e chegou aqui agora. E não esqueça também de seguir a gente nas redes sociais: Twitter, Facebook, Instagram, Twitch, tudo canal Vegames. E é nóis, galera. Deixa o like no vídeo. Mano, a gente não vai zerar essa p*** por causa da medusa, mano, certeza. Acorda, filha da p***! Ih, eu nem sei que poder que eu tô, mano. Qual poder que eu tô? A gente tem que atirar o quê? O que você tá fazendo? Você não foi, mano. Obrigado. Eu não tô me dando? Olha o gato lá. Me... Que isso? Nossa, o bagulho histórico vai na minha direita. Que isso? Ah, agora que eu vi o bagulho, solta o negócio ali. Para de dar parry em tudo, mano. Vai! É porque o bagulho tá com parry automático, pô. Ah, que bosta. Me... Que isso? Dá pra chegar. Valeu. Como é que tá dando nele? Isso é fácil pra caralho, véi. A great plan and then some. And begin! Boa, Cotoco! Tá fazendo jogo de roubar, mano. Ah, para de chorar, irmão. Eu jogo demais, né? Que me pariu. Ai! Não. Ai, pra ficar aqui em cima do bagulho. Ai, caralho! Nossa, o bagulho dá pra ir aí, mano! Nossa, dá pra... Isso não. Cotoco, fica vivo, irmão. Eu não sei nem o que eu tô falando. Cotoco, fica vivo, meu parceiro. Nossa senhora, meu irmão, você é muito... Que isso? Olha o Jerry. Ou é o Tom? Me... Ah, não sabia, pô. Pô, você é mocotoco, velho. Ah, meu irmão é muito ruim. Galera, alguém quer jogar campeonato comigo aí? Passa o endereço de casa, vocês podem ir. Não dá não, mano. Muito fraquinho, coitado. Que porra é essa? Ele vai ficar bravo comigo que eu tirei dano dele, tá ligado? Cuidado com esse negócio que vem, também dá dano, tá? Só pra... Não. Oxi! Eu ia dar especial, mano. Se eu soubesse, eu já tinha dado especial. Pensei que não tava valendo dano ali ainda. Opa, cara. Mano, tem que ter algum sinal que esse bicho vai fazer essa bosta aí, velho. É impossível. Não, sem dúvida deve ter. Ah, esse é o caguei. Thank you.
Isso é muito ruim, cara. Ô, Fábio, isso é muito ruim, mano. Hoje é meu dia de zoar meu irmão, velho. Um dia você zoa, outro dia você é zoado, meu compadre. É. O problema é quando vem tudo, eu não sei o que eu faço. Eu acho que eu devia ter usado especial. Cara, tomou banho muito rápido, nem bateu hoje, filha da. Que você botou ali? Que você botou? Smokes. Cara, foca aí, mano. Foca aí que dá, velho. Foca aí que dá, pô. Isso aqui é fraco, mano. Viu aí, ó? Qual que é a dificuldade? Toda, com você fazendo parry 50 vezes todas. Caralho, chorão. Ah, caralho. Nossa. Cara, você tá ligado que eu me matei pra te salvar, né, velho? É bom tu fazer alguma coisa no jogo. Humildaço! Foda-se! Vai tomar no rato, filha da puta. Esse é um gato. Ai. Olha a pata dele aí! Que isso? Ô, oh, cuidado! Olha aí! Eu sou especial, irmão! Pariu! Vai que é turma! Cara, olha o cotoco que ficou, velho. Não, faltava bastante ainda. Pô, mó foda. Não, a gente pegou o da pata, velho. Da pata foi de boa agora. Aí vem a pata e o outro bagulho. Como é que você presta atenção nos dois? É só a gente perder todas as vidas nele. Que isso? O jogo me tá. Ah, vai tomar nada de brincadeira na minha cara. Dá perna nessa merda, usa o seu poder! Usa o seu poder! Cuidado! Vai que é tua, acabei, vai que é de tua! Chegada. Tomei no... Se animar a jogar um LOL daqui a pouco, me avisa no zap. Jogo sim, Bruno, vou só jogar um pouquinho com o meu irmão, a gente joga lá, mano. Vai que é sua, viado, vai. Não, manda. Fez uma, hein? Pelo menos uma, meu compadre! Pela... Agora a gente tá. Tá ligado, né? Nossa, agora a gente tá muito f***. Ah, merda. A gente demorou pra caralho pra passar, ele era mó fácil, mano. Que passou, velho. Meu irmão tava muito. Se você ficasse dando perna naquele rosinha desde o começo, com essa merda que você usou. Isso aí, Alzi, também acho. Meu irmão tá muito cotoco hoje, meu amigo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Ô, oh, na moral, galera, deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein?
Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.